tá bem diferente do que o motor que eu tinha. Tá, né? Aí. Aquele motor era benzido, viu, cara? Não, não teve jeito, né, cara? Vendeu ele daquele jeito. Duas horas depois. Que? É porque ele é carudo, sabe? Mas toma um copo novo, mais, né? Toma aqui, pega. Tira do mano. Tá, pode vir. Thank you.
e tava mais